Mateus 18, de 15 a 20. Se ele te ouvir, tu ganharás o teu irmão. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: Se o teu irmão pecar contra ti, vai corrigi-lo, mas em particular, somente contigo. Se ele te ouvir, tu ganhaste teu irmão. Se ele não te ouvir, toma contigo mais duas pessoas para que toda a questão seja decidida sob a palavra de duas ou três testemunhas. Se ele não os ouvir, diz à igreja. Se nem mesmo a igreja lhe ouvir, seja tratado como um pagão ou um pecador público. Em verdade vos digo, tudo que ligar na terra será ligado no céu, e tudo que desligar na terra será desligado no céu. De novo eu vos digo, se dois de vós estiverem de acordo na terra sobre qualquer coisa que quiserem pedir, isso será concedido por meu Pai que está no céu. Pois onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, eu estou ali no meio deles. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor, que pelas palavras do Evangelho sejam apagados os nossos pecados.